Trazendo uma pandemia, eu sou tipo uma toxina. O mundo a gente domina, e que Deus ajude quem se infectar. Um cavalo branco, sou o primeiro cavaleiro, trazendo o seu medo. Ha ha ha, ouça minha voz. Se fechem suas mentes, morram inocentes, lindo demais. Ouça minha voz. A mídia é hammer no que vai. A espécie humana me dá nojo, o apocalipse é o que me dá ânimo. Gargalho de alegria com mais uma doença. Desde a peste negra sabe o meu nome é pestilência. Senhoras e senhores, esse é o fim dos tempos. O chão com seus temores e todos seus lamentos. Demônios na terra, hoje o sol se encerra. Nossa próxima atração é a guerra. Criadora de assassinos, contra o sul ou contra o norte. As armas são seu destino, e o seu destino é a morte. Egocêntrico, egoísta, faço a sua pátria contra você. Seu país tá na minha lista, explosão nuclear pra me satisfazer. Tão fácil, eu posso te matar. Veja o que fiz com o Japão. Pro mundo inteiro se odiar. Sua morte é minha diversão. Senhoras e senhores, esse é o fim dos tempos. Chão com seus temores e todos seus lamentos. No horizonte se aproxima o maior medo dos homens. Nossa próxima atração É a fome, adivinha que chegou? e já estava aqui por muitos anos. O mundo está tão sem esperança. O bonafome comecei a matar. Eu vim de outro mundo, é tão repugnante a espécie humana. No fundo do pulso, E anda começo a todos clã. famintos, zero nem ligo. Enquanto for divertido pra mim, seu planeta é um circo. Desequilíbrio, seus alimentos trazem o seu fim. Se quer um aviso, comece a pensar onde sua fome vai te levar. Senhoras e senhores, esse é o fim dos tempos. O show com seus temores e todos seus lamentos. Tenta a sorte, se é que cê pode. Nossa próxima atração é a morte. A humanidade é tão fraca e passageira. Existe há tão pouco tempo e já fizeram tanta besteira. Eu existo pra todos. A única certeza da sua vida. Um dia você vai morrer, não tem pra onde correr. Cavalo amarelo, eu te acompanho, eu vim pra matar. Não tem sensação igual, não adianta granar. O que cê achar, morra com todo o seu mal. Trocou sua vida por trabalho e dinheiro. O que adianta?